Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10, só que dessa vez será uma revelação bombástica sobre o Ben 10 Reboot, que terá um novo jogo de videogame, né, pra PS2, Nintendo e essas coisas, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, eu recebi essa notícia recentemente, né, desse jogo aí que vai sair, no qual será um jogo, como eu disse, para Ben 10 Reboot, no qual terá o 10 agentes originais do Ben, ou seja, acho que a primeira vez, teve um jogo que teve 10 agentes também, o Ben 10 Força Alienígena, Ascensão de Rex. Nós jogamos nesse jogo, mas depois de muito tempo nós vamos jogar de novo, né? Vai ser com o 10 horas originais do Ben no Reboot, o Chama, o Diamante, Shell R8, Massa Cinzenta, 4 Braços, Sectoid, Ultra D, Bala de Tino, Super Selvagem e Enxurrada. No qual será a primeira vez que a gente vai usar Massa Cinzenta, Sectoid e Ultra D. Imagina aí, o Massa Cinzenta será usado para entrar em lugares apertados ou Ultra T para se fundir em magos. Eu não sei ainda como que nós vamos usar o Ultra T, né? Mas vamos usar essa habilidade, é claro. E o Sector, não sei se ele vai voar, porque aqui no Ben 10 não pode voar, né? No jogo do Ben 10, a pessoa só dá um pulo mais alto, ou flutua, plano, né? Mas voar nunca foi possível, mas vamos ver, né, como é que vai ser. Insectoid na área! E a gente vai ter aliens clássicos como 4 Braços, Chama, XLR8. E nós vamos lutar contra 3 vilões principais, que são o Zomboso, aí aquela Billy Rain que aparece no episódio Tomada 10, e os monstros climáticos que aparecem no episódio Limpando a Tempestade. E provavelmente terão outros vilões, mini boss, né? Como o Doutor Animal, pode ser, né? Ou talvez o Billy Billions. Vamos ver, né? Pode ser que apareçam vilões pique menores e aqueles três sejam apenas os principais, né? Ou seja, os mais fortes do jogo. E esse jogo não tem uma jogabilidade tão boa como os anteriores. Porém, em questão de puzzle, ganha de 10 a 0. Por causa que estão dizendo que é o bem melhorado, a gente usa, provavelmente a gente vai usar muitos poderes dos alienígenas, é claro, né? Esse jogo se passa numa, como todos os outros jogos, né, numa linha do tempo alternativa do Reboot, né? Todos os jogos de Ben 10 passam numa linha alternativa da sua série, né? O Product of Fate. Não é canônica a série original, o Vilgax atacar com força alienígena, essas coisas, né? E pode ser que a gente tenha um novo alienígena. Imagina aí, a gente ter o novo alien, o alien elétrico, né? Que tá dizendo que ele é, provavelmente ele é mais forte que o atômico, né? Então dizendo aí, né, que ele é mais forte que o feedback, essas coisas. Será que ele vai aparecer nesse jogo, né? Como um alien extra, alguma coisa assim, né? Não é obrigado aparecer só os 10 aliens que estão aparecendo lá. Pode ser até que apareça o Vilgax, sei lá, né? Aí pode ser, né? Agora eu tô ansioso pra conhecer esse jogo, né? Eu vou jogar esse jogo aqui no meu canal, né? Botar lá no emulador, né, que eu tenho, aí nós vamos dar uma jogadinha, né? E tipo, os gráficos também estão um pouco diferentes, né? Mas tipo, o jogo é parecido com os outros, né? Tem lista de combos, né? Lá 1, 2, 3, 4, também tem a lista de ataque, né? Por exemplo, você vence um inimigo bem forte, aí você ganha um novo ataque. Por exemplo, o Chama ganha uma bola de fogo, ou 4 Braços ganha aquele ataque que ele faz assim no chão e faz um terremoto, né? Essas coisas, né? Eu só sei que o jogo vai ser bem legal só por ter 10 aliens e ter 3 vilões como principal. Acho que esse jogo vai ser muito bom, tá? Vai superar minhas expectativas e a de vocês também. Vai ser melhor que o jogo do celular, né? Que é o Ben 10 Velocidade Total. E é isso, né, galera? Só essa noticinha mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no meu canal se não for inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos, acesse favoritos e ative o sininho para receber as novas notificações. Beleza? Falou e tchau!